É a Bom, Julie. Ó, a aqui, Kika come. aqui já veio dar uma xeretada A no, Julie. na filhotinha. Lembra que você falou? Oi, Amanda, A você Julie, ganhou ó. uma filhinha? Como é o nome da sua filhinha? É? Fala o nome, fala. Tá Como dormindo. chama a Lori, a filhinha da Amanda? Porque ela disse que um dia era Julie. É, Julie? E aí, Julie. vai ser Julie? É, vai ser Julie. É bonito, né, Julie? Beleza. A E aí, minha Kika, tá parceira. liberado ser Julie? Mostra a pretinha aí. É pretinha ou pretinha? Pretinha, né? Pretinha. É pretinha. É uma A cara pretinha. toda enrugadinha, Minha assim, cara. alma. Enrugada também. Aí tem lá, Kika sem vergonha, cheirando aqui. Os bichinhos já vai direto na teta. Deixa eu pegar o gordão pra pôr aqui, Kika. E você também. Hã? Parece um ratinho, né? De laboratório. Hã? Ah, o da gata aí que nasceu um gato. É um rato mesmo. E aí, é um Deixa eu colocar ratinho na que sua você tem? mão. Agora para o vídeo que eu vou tirar uma foto no coisa da Não, sua põe mão. assim primeiro aqui. Vamos ver se cabe na minha mão. Aí, gente, tem que endireitar ele. Ela, né? Quer dizer. Olha o rabinho também, ó. Olha o tamanho do rabo. Parece Aí, um ratinho, ó. é isso aí, o bichinho pequenininho. Cuidado, que ele só tem cocô na mão. Lembra os olhinhos, Faz cocô menina. na mão, Lori? É isso? Não. Não? Não. Toma. Vai, tá bom. Tchau. Acabou-se. Eu quero tirar uma foto agora, Fabiana. Dá um.